Comidinha Gourmet. Comidinha Gourmet. Comidinhas, especiarias, dicas para a hora do almoço. Olá, Daniela Souza aqui para o Guardiã Gourmet. E olha só, essa dica é para quem é fã da culinária italiana. Lelis Trattoria, em São Paulo, tem mais de 4 décadas de história. Segundo o restaurante, eles oferecem uma experiência gastronômica que vai além dos pratos. É um convite para apreciar o ambiente aconchegante e se perder nas nuances dos sabores italianos. Aberto diariamente para almoço e jantar, o cardápio apresenta opções que vão desde massas frescas até pizzas e vinhos. Se você deseja conhecer, o endereço é Rua Bela Sintra, número 1849, Consolação, São Paulo. E o telefone é o 11-3064-2727. Nós somos a maior rádio digital com jornalismo regional do estado de São Paulo.